Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável,
responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe.
te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão. Meu filho amado, saudável, responsável, inteligente, próspero e feliz. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Te amo. Gratidão.